Essa imagem que nós estamos vendo aqui era dedicada ao general romano Agripa, no ano 27, quando ele conquistou a cidade da Grécia, 27 antes de Cristo. Então foi construindo um monumento a ele. E do lado de cá, olhando para o lado de cá, nós temos o Panteão. Onde era dedicado a todos os deuses gregos. Alguns dos deuses gregos também viraram deuses romanos, como Zeus acabou virando Júpiter, não é? A Artemis acabou virando Diana. Então, eram mesmo os deuses gregos, acabaram indo e migrando para deuses romanos. E esse panteão era dedicado a todos os deuses. Normalmente os gregos, os romanos eram politeístas, criam em diversos deuses, diferente dos judeus, que cria no único deus, e dos cristãos, que era monoteísta. Então nós vamos entrar aqui no panteão, que daqui a pouco eles vão fechar aqui, e depois nós vamos no Areópago, mais lá embaixo. Não acredita que Paulo esteve aqui no panteão, ele pregou lá embaixo no Areópago, que ele falou sobre Cristo. E depois lá nós vamos falar mais da Bíblia. Vamos entrar aqui no panteão, que é interessante. Vamos vir e lá dentro a gente filma mais.